deputado professor Cleito e deputado Virgílio Guimarães. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência avoca para si a relatoria do relatório final do Fiscaliza Mais, edição 2022, cujo relatório será apreciado nesta reunião. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Propostas de ação legislativa números 176 a 178 de 2021, em turno único de iniciativa popular. A presidência avoca para si a relatoria da matéria e passa a emitir o parecer. Na qualidade de relator, opino pela aprovação das PLES números 176, 178, 2021, na forma dos requerimentos apresentados. Em discussão, os pareceres. Para discutir, com a palavra, o deputado... Como não há nenhum deputado inscrito, encerra-se a discussão. Em votação, os pareceres. Os deputados que discordam, manifestem no microfone. Aprovados os pareceres. Sob a mesa, o relatório final do Fiscaliza Mais e seus respectivos encaminhamentos. Conclusão e requerimento de providências. A partir de pesquisa no site do Comitê Pro Brumadinho, do Portal da Transparência e da Fundação Getúlio Vargas, projeto para o PEB-FGV, verificou-se que existem muitas informações e dados relevantes que propiciam o acompanhamento do acordo Vale para a maior parte dos itens do acordo. Foi prevista a participação informada das pessoas atingidas em todo o processo, incluindo a concepção, a formulação, a execução, o acompanhamento e a avaliação dos planos, programas e projetos a serem custeados com os recursos do anexo I1.1. com apoio das assessorias técnicas independentes. Conforme exposto no site do Comitê Pro Brumadinho, os projetos socioeconômicos propostos para a bacia do Paraopeba, anexo 1, Programa de Reparação Socioeconômica, foram submetidos a um processo de priorização pelas pessoas atingidas. Um conjunto de projetos foi definido diretamente pela população atingida, com apoio das assessorias técnicas independentes. A consulta pública realizada junto à população abrangeu a reparação socioeconômica dos municípios atingidos, prevista nos anexos 1.3 e 1.4 do Acordo Judicial de Reparação, que juntos somam o valor de R$ 4 bilhões. O anexo 1.1, por sua vez, tem um valor total de R$ 3 bilhões para custeio e operacionalização dos projetos e obrigação de pagar da Vale. Deste total, R$ 1 bilhão será reservado para projetos de créditos e microcrédito para as pessoas atingidas.
Entretanto, verifica-se a ausência de informações quantitativas e qualitativas referente à execução do valor reservado para projetos de crédito e microcrédito e de R$ 2 bilhões de reais restantes, previsto no anexo 1.1, projetos de demanda das comunidades atingidas no site do Comitê Pró Brumadinho. Desta forma, o objetivo proposto no plano de trabalho de acompanhamento do Acordo Vale foi atingido parcialmente, ficando pendente as informações referente ao anexo 1.1, projetos de demandas das comunidades atingidas. Sugere-se um requerimento com pedido de providências ao Comitê Gestor Pró Brumadinho, vinculado à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, para que se publique no site do Comitê Pró Brumadinho informações sobre a execução das atividades do anexo 1.1, projetos de demandas das comunidades atingidas e sobre a participação da população e atuação das instâncias participativas no desenvolvimento dos projetos e ações do anexo 1.1 do acordo com a Vale. Este é o relatório. Em votação, o relatório final e seus pedidos, seus respectivos encaminhamentos. Para discutir, presidente. Senhor presidente. Para encaminhar a votação. O relatório ele contém diversos aspectos aí. Tem um deles que sobre o qual vou me debruçar aqui nessa minha intervenção, é a questão do item 1.1 do acordo da Vale, sobre o qual tem explicitamente no acordo prevista a participação da Assembleia Legislativa e essa comissão, naturalmente, como é da participação popular, e o acordo prevê a participação popular sob a égide da Assembleia, naturalmente, essa comissão que teria que conduzir esse assunto. E assim o fez. Esse acordo, estou falando aqui de memória, foi firmado, se não me falo de memória, no início de 2021. Já foi um acordo que demorou. Com base, inclusive, na urgência que foi feita, eu que tive por parte dessa comissão a honra de receber a incumbência de conduzir a participação da Assembleia nesse assunto, de fevereiro a junho, fizemos um intenso trabalho de consulta a respeito disso, junto aos representantes dos atingidos, direto e indiretamente representantes, né? Porque também os vereadores, os representantes políticos foram ouvidos, e chegamos a fazer um texto base de projetos de desenvolvimento sustentável para a metade dos municípios atingidos, para metade. Esse projeto, ou qualquer outro, senhor presidente, aí me parece, eu não entendi direito, parece que eles indagam o que aconteceu. Não precisa indagar, não, eu já sei. Execução zero. Não tem execução nenhuma. Eu não vou perguntar nada, não, já sei. Execução do ponto 1.1, zero. Nada, não. Nada, não. A execução que teve até agora foi só sobre a participação das ATIs, o pagamento delas. As ATIs, que recebem, se não me engano, 120 milhões por ano, é uma assessoria super especializada, pelo menos a julgar pelo valor, mas até agora não rendeu. Nós aprovamos aqui, há algum tempo atrás, não me lembro, não faz muito tempo,
uma audiência pública chamando as comunidades, poderia ter fundido com esse pedido aí, que é chamar o governo. Mas o governo, o executivo pouco vai responder, porque ele é atrelado aos comprometentes. Eu participo totalmente da preocupação que está expressa aí, do Assembleia Fiscaliza. Como a Assembleia fiscaliza ou fiscaliza mais, o foco é o executivo, não é os comprometentes, ele só podia fazer o que está aí. Mas o que está aí, me parece, é um tiro assim, não é no centro do alvo. O centro do alvo é chamar os atingidos, os territórios, através de seus representantes, e se não me... nós poderíamos aqui, inclusive, fazer uma audiência só, tal como está proposta aí, e outra que nós já aprovamos, e sair com um dia marcado, que o ano está acabando. Eu gostaria que nós saíssemos daqui com um dia marcado, porque eu acho isso uma coisa assim, atinge essa comissão. Essa comissão fez o papel dela. É a maior frustração, talvez a maior frustração que eu tenho, é de ver 0% de execução, zero. Não foi executado, no que se refere a isso, não foi executado nada. Não tem execução nenhuma. A execução que foi feita foi das separações, aquelas feitas em relação às prefeituras, como bem está dito aí. Então, eu quero aqui aproveitar o ensejo para manifestar mais uma vez a minha total estupefação diante do ocorrido. Lá se vão, só que nós apresentamos o relatório, o primeiro relatório completo das ações, já tem um ano e meio. Um ano e meio. Um ano e meio. Não se caminhou nada. Nem para dizer que o relatório é ruim, nem dizer que aquilo que está contido lá não vale nada. Nada, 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 nada. Se contratou uma fundação, não sei por quê, sendo que nós temos fundações aqui que poderiam ter feito as universidades federais e tal, mas tudo bem. Contratou uma fundação, nem sei se é GV do Rio, de São Paulo, de onde é que é. Nós temos as nossas universidades, as nossas instituições aqui, tão ou mais capazes do que a GV, mas tudo bem, contrataram, cujo resultado até hoje também me parece muito distante de qualquer expectativa. Eu tenho uma expectativa muito grande, inclusive até porque temos também o recurso de Mariana, em cuja discussão há participação também da União, porque o Brumadinho diz respeito apenas ao Rio Paraopeba, que é um rio mineiro, mas o Mariana diz respeito ao Rio Doce, que é um rio nacional. Então, envolve Minas, envolve o Espírito Santo e envolve também o governo federal. O governo federal, não quero fazer discussão política aqui, porque a eleição já passou, inclusive, não teve governo federal interesse algum nesse. Mas eu tenho uma expectativa enorme que o futuro governo vai ter todo o interesse em levar adiante esse tema com as compensações de Mariana. E que, no que se refere a Brumadinho, essa Assembleia, que é corresponsável, aqui não é uma Assembleia fiscalizando, não. A Assembleia tem que ser fiscalizada. Essa Assembleia não fiscaliza os outros, não. Essa Assembleia tem que ser fiscalizada no seu papel, porque o acordo é expresso. A Assembleia é corresponsável. Ela tem que se fiscalizar. O que que a Assembleia fez? Então, eu aplaudo o relatório, porque é o que ele pode fazer, mas eu quero fundir aí a proposta de fazer essa audiência com os representantes aí, esse setor aí do executivo. Gostaria que a assessoria pesquisasse aí uma
um relatório já aprovado e a gente realizar, na primeira data que tiver livre aí para realizar, realizar esse, chamar os principais interessados, que são os atingidos, chamar os comprometentes. E aí sim, adicionalmente, o governo, porque o executivo, eu já conversei reiteradamente com eles, dentro e fora aqui digamos, do espaço oficial, que é aqui a comissão, eles sempre dizem uma coisa que é correta, que eles são apenas apoio. Quem resolve mesmo são os comprometentes. Então, eles sempre têm uma desculpa inquestionável, né? Eles apoiam, mas não são responsáveis. Então, eu aproveitei para fazer esse debate aqui, chamar a atenção de quem ouve aqui para a espantosa demora desse assunto, É, lá se vão 2 anos do acordo, 1 ano e meio do relatório conclusivo dessa comissão, que não, só não é totalmente conclusivo, porque não houve aprovação quanto à sua consulta direta para aprovação dos atingidos, que é o que prevê, mas o que poderia ser feito foi feito dentro do primeiro semestre de 2021. Né? Lembrando que lá nós já fomos no segundo semestre de 2021, primeiro semestre de 2022, e lá se está indo no segundo semestre de 2022. Um ano e meio depois disso. Então, fica aqui o meu posicionamento bastante firme na realização desse evento aqui proposto, mas insisto que ele seja feito simultâneo com aquilo que já aprovamos aqui a respeito de todo o assunto referente às compensações, item 1.1 do Acordo da Vale, cuja responsabilidade da Assembleia é expressa e expressamente foi atribuído à nossa comissão, que, pelo menos da nossa parte, nós iremos fazer. Se não andar, não será por nossa responsabilidade. Pois bem, deputado Virgílio, concordando aí com sua preocupação com sua proposta e também tendo em vista que nós já aprovamos aqui, né, o requerimento de uma audiência, fica agendado, então, a audiência pública já para discutirmos esse assunto para quarta-feira. Tá? Na próxima quarta-feira, aí já, assim que a gente definir o horário, vamos estar te repassando. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, ou caso deseje, manifestem contrariamente ao microfone. Aprovado o relatório e seus encaminhamentos. Esse aqui, né? Ah, já. Então não tem. Indago aos deputados e deputadas se há alguma matéria a ser apresentada nessa fase. Não havendo cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, determina a lavratura da ata e encerra-se os trabalhos.